Thank you.
52, branca 54. Deixa ele passar isso. Não, mas tão, sete tão bonito, cara. Não vai ter. Sete de longe. O outro colar, ferrar, todo mundo não ia colar. Não esqueça de se inscrever no canal, se puder, deixe aquele like e se quiser receber novos vídeos, ligue a sinetinha.